ligada aqui no canal. Se você não me conhece, sou a Bárbara, bem-vinda ao canal. Antes de mais nada, já curte muito. Eu quero chuva de likes. Se inscreva no canal se você não é inscrito e ative a notificação para receber todos os vídeos. Pessoal, hoje é um vídeo muito especial, muito importante, que hoje estou indo doar sangue. Eu dou sangue desde meus 18 anos. Acho que teve um ano que eu não doei, porque eu fiz uma tatuagem. Quando você faz tatuagem, você tem que esperar um ano para poder doar de novo. Tem muito tempo que eu já fiz tatuagem, alimentação tá em dia, peso tá em dia, não consumo droga, não consumo bebida alcoólica, então tudo certo. Quando você doa sangue, você tem que ter uma responsabilidade muito grande, né? Porque tá indo pra uma outra pessoa que tá precisando ali. Então, assim, você sempre tem que ter uma série de cuidados. É, assim, é muito importante mesmo que você se atente a esses cuidados. Porque senão pode estar colocando, né, até uma vida em risco. A gente quer é ajudar o outro e não piorar a situação, né, pessoal? Claro que eles colhem lá também, na hora que eles colhem seu sangue, a bolsinha de sangue, igual Vampire Diaries, assim. Mas quando eles colhem lá a bolsinha do sangue, eles colhem junto uma amostra, né? Essa amostra vai pra avaliação e tudo. Depois de um tempo, eles veem se seu sangue tá bom ou não pra ser doado. Por enquanto, todas as vezes que eu doei, meu sangue tá tudo liberado e consegui doar, né? Então, é bem importante. É, nesse processo, assim, de doação, geralmente você não pode fumar lá dentro. Tem uma série de coisas lá que você não pode fumar. Mas eu vou tentar mostrar um pouquinho pra vocês e responder algumas dúvidas de vocês também, tá bom? O que der pra eu vou filmar lá. O que não der pra filmar, eu vou responder pelas dúvidas. Tá bom? E eu sempre recomendo vocês pra fazerem isso, sabe? Se você é uma pessoa saudável, se você tá tudo em dia, os exames tá tudo legal e você pode tá parando ali um tempinho pra ajudar o outro, faça isso, porque tem pessoas que realmente estão precisando. E o banco de dados de sangue, ele é muito escasso, porque sempre tá precisando de mais e mais. E as pessoas, né, da área da saúde, geralmente já doam sangue. É, tem algumas áreas aí que é até obrigatório, se não me engano, polícia, enfermeiro e tudo. Mas eu não acredito muito nisso de, tipo assim, você é obrigado, sabe? Eu acredito que você faça porque você tá fazendo uma boa ação ali e que você possa estar ajudando uma outra pessoa. Então, é bem importante isso. Eu também sou doadora de medula óssea. Mas a medula óssea não é igual sangue, né? Porque medula óssea tem que ser muito compatível. E então você se registra lá como, né, doadora. E pode ser que lá no Japão vai ter uma pessoa precisando da minha medula óssea. Aí que eles vão me acionar, entendeu? Mas por enquanto, desde que eu me inscrevi, ninguém precisou, não. Mas é isso, eu acho que se fosse uma coisa que todo mundo fizesse, ia ter muito menos pessoas, né, passando por uma situação aí de risco absurdo. Mas é isso. Meu paizinho vai comigo. Meu pai, ele é doador também. E meu pai tem um tipo sanguíneo que ele é mais difícil de ser encontrado. Se eu não me engano, é O, ou mais, ou menos. Eu vou ver aqui e falo com vocês. Mas o dele é um tipo que é muito, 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 muito escasso. Muito escasso mesmo. Então, ele ainda pode doar, né? Porque se você atingir uma certa idade, você não pode doar. Mas ele pode doar, então ele tá indo comigo e vai doar também. Então é isso, pessoal. Vou mostrar um pouquinho pra vocês, vou responder algumas dúvidas e é isso. Eu sempre aconselho vocês a doarem também, quem puder, né? Quem tiver com a saúde boa o suficiente para isso. E nada de drogas, nada de bebida. É, bebida acho que, se não me engano, é 24 horas, tá, pessoal? É, porque às vezes eu tomo um vinhozinho, né? Eu sou de ferro, né? Bom, pessoal, infelizmente eu não pude gravar mesmo. Lá eles têm umas regras muito rígidas com privacidade e tudo. Hoje em dia eu acho isso uma bobagem, porque eu poderia muito bem gravar ali só eu ou algum outro profissional que pode aparecer, que ele se dispõe a aparecer, porque eu acho que se as pessoas vissem quão simples, quão fácil é, sabe, a doação, eu acho que ia ter muito mais gente doando, fazendo, né, essa ação. Mas como é cheio de burocracia e tudo, acaba que pela desinformação, pelo medo das pessoas, muita gente não vai, né? Então, eu acho que se, né, a gente pudesse expor mais isso, eu acho que seria muito mais simples. Mas, enfim, não pude gravar lá, mas vou responder algumas perguntinhas que eu deixei pra vocês lá no Instagram. Vou responder aqui pra ficar mais claro e também pra conscientizar vocês, né? Pra irem doar, se candidatarem, quem puder, é claro. Que essa é uma ação que é muito, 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 muito boa. Salva realmente vidas. Levei meu pai fica todo feliz também.
também de poder doar. Então vamos aqui responder algumas perguntinhas que vocês mandaram, tá bom? Bah, como funciona a coleta do sangue? Eu tenho muito medo de agulha. Bom, pessoal, eu não gosto de ficar olhando, né? Quando a enfermeira vai lá furar meu braço, eu olho pro outro lado. Mas é bem tranquilo, é só uma picadinha mesmo. E às vezes eles pedem pra fazer um movimento, né, de abrir e fechar a mão, pro sangue passar melhor, assim, no tubo. Mas é bem tranquilo, demora aí mais ou menos de 15, 20 minutos, dependendo como que tá seu sangue. Então é muito importante você fazer todos os processos que o pessoal avisa, sabe? Hidratar bastante antes, assim, o sangue vai passar melhor, né? Não vai ficar grosso. Comer alimentos saudáveis, evitar fritura, alimentos gordurosos, né? Que isso aí vai facilitar pra sua doação ser muito mais tranquila. Bah, quantas vezes você doou e por que você faz isso? É, essa foi a 7ª vez que eu fui. Eu dou desde meus 8 anos. É uma coisa que eu sempre quis fazer desde que eu era mais novinha. E eu falava, não, eu quero doar. Eu não podia antes por causa do meu peso. Eles tinham um limite de 50 quilos, eu pesava 48 e pouco. Então, depois, isso aí com 18 anos já foi tranquilo, né? E acho que é só você esperar dar o tempo ao tempo também. Aí meu peso varia aí, né? Entre 50 e 60 quilos. Aí sempre tem os altos e baixos, né? Mas geralmente não passa disso. Depois de algum tempo, aí eu fiz a tatuagem. Quando você faz a tatuagem, tem que esperar um ano pra poder doar, né? Não pode doar. Aí depois eu doei de novo, depois doei de novo. Mulheres podem doar até 3 vezes ao ano. Homem, 4 vezes, tá? É, por causa do período menstrual e tudo. Então, esse ano eu já doei 2 vezes, contando com essa agora. Eu posso doar mais uma vez esse ano. Então, vou doar lá pra setembro, mais ou menos. Não sei se eu quero fazer a tatuagem por agora, mas acredito que não. Mas a gente muda o tempo todo de opinião, né? Mas se eu for fazer alguma tatuagem, vou esperar pra fazer depois de setembro. Bah, como que é o antes e o pós doar sangue? Você fica muito tonta? Não, pessoal. Assim, eu fiquei tonta uma vez, mas porque eu fiz birra. E olha só, além de você, né, se alimentar corretamente durante o dia, lá eles te dão um lanchinho. Então, tipo assim, tem vários processos da triagem, né? Você passa lá pelo cadastro, aí depois você vai pro médico, que o médico te faz uma série de perguntas, né? Você viajou pra fora, você fez tatuagem, sei lá o quê, sei lá o quê. Só pra ver se tá tudo ok, mede seus batimentos cardíacos, mede sua pressão, pesa você pra ver se você tá dentro do peso. E depois disso, eles ainda coletam um sangue aqui, ó, no dedinho, pra ver se você tá com anemia, né? Eles fazem lá, agora eu esqueci o nome, mas eles fazem lá o teste pra ver se você tá com anemia, que sai na hora. Tanto tudo liberado, você passa pro lanchinho. Então lá depende, tipo assim, às vezes eles dão, é sempre um suco bem doce, sabe? Com algum biscoitinho, pãozinho, com algum biscoitinho. Eu já falei biscoitinho. Biscoitinho doce ou biscoitinho salgado. E é por aí, sabe? Então você alimenta antes e depois de você doar, você alimenta depois. A vez que eu passei mal foi porque eu tava de dieta, eu falei, não vou comer esse biscoito. Aí, o que aconteceu? Passei mal. Tipo assim, não é que eu passei mal, mas eu fiquei tonta, sabe? Me sentindo meio indisposta, bem fraca. Então, assim, você tem que também fazer o que o pessoal pede, né? É muito importante pra sua saúde ali, não colocar sua própria saúde em risco. Aqui, né, a gente não quer isso. Então, se alimente direitinho, come o que o pessoal te der. Aí, passando ali da doação, né? Aí, eles te dão um outro lanche. Geralmente é mais reforçado. Eles pedem pra você sentar. A própria moça que fica ali na cantina, ela fica observando. Teve um menino que passou mal do meu lado e ela já mandou ele lá pra dentro. Os médicos recolheram ele. Então, tipo assim, não fazer movimentos bruscos, não dirigir, hidratar bastante, muita água, porque ali antes era 500 ml de sangue, se eu não me engano. Agora é 450. Não sei se sempre foi 450 ou se só agora que é 450, mas é 450. Bah, qual é o seu tipo sanguíneo? Meu tipo sanguíneo é o A+. É mais normal, né? De ser encontrado aí, fazer nas próprias doações. Mas meu pai, ele é O negativo e o dele é bastante raro, assim. Então, por isso que eu falo, sabe, gente? Se mais pessoas, né, tivessem essa vontade de doar e tudo, o banco de sangue, né, dos hospitais e tudo não estaria tão precário como tá. Então, sim, se você, repito, né, se você puder, tiver em condições saudáveis, se cadastre lá, vai doar uma vez.
Eu tenho certeza que você vai querer voltar outras vezes também. Bom, pessoal, eu acho que é isso. Se vocês tiverem mais dúvidas sobre doação, mais perguntas, pode deixar aqui nos comentários que eu faço mais vídeos pra vocês, tá bom? Pense sobre isso que eu falei. Se cadastre aí no lugar, né, mais perto que você tem pra doar. Eu vou deixar alguns sites aqui pra vocês. Geralmente depende da região, né, onde que vocês se encontram. Mas é isso. A gente sempre tem que fazer o bem e sem esperar a quem, né? É que meu pai sempre fala isso. E é uma coisa que eu tento levar pra vida, sabe? Tem uma frase que ela é assim: se alguém fez algum bom gesto pra você hoje, se alguém fez alguma coisa por você hoje, tipo, ah, sei lá, te deu um bom dia, que seja, te deu um presente, trocou uma palavra com você, ou fez algum gesto mesmo, né? Tipo, sei lá, vai que você tava na rua e tava sem dinheiro nenhum e precisava pegar um ônibus, você pedir a alguém ou alguém ofereceu pra pagar o ônibus pra você, né? Se alguém fez algum gesto pra você hoje, sem pedir nada em troca, esse foi um bom dia. Então eu sempre tento levar isso pra vida, sabe? Sempre quando eu posso, eu gosto de fazer alguma ação para ajudar alguma pessoa que esteja precisando. Então eu sempre tento levar isso pra vida, sabe? Eu sempre penso em, de certa forma, tornar o mundo melhor com pequenos gestos. Então sorria mais pras pessoas, converse mais, façam pequenas ações como essa que vai fazer grande diferença para as pessoas, para o mundo. É isso, beijos e até o próximo vídeo. Pessoal, muito importante aqui, tá? Já estamos em outro dia e, infelizmente, aconteceu uma fatalidade. O Miranda, mais conhecido como pai do seu neném, sofreu um acidente e ele vai ter que passar por uma cirurgia na perna. Então, se você, né, já tá com a intenção de fazer a doação, já viu aí todos os cuidados que tem que ter, né, pra você ser um doador e puder, né, tá direcionando essa doação de sangue pra ele, mesmo que o sangue não seja compatível, esse sangue vai ser doado pra outra pessoa, vai ajudar outras pessoas aí. Então, quem puder fazer essa forcinha vai ajudar muito. Mandar também mensagens de apoio, orar muito, que é uma situação bem delicada e infelizmente ele tá passando por isso. Mas vamos confiar em Deus e tenho certeza que ele vai conseguir superar isso. Então é isso, pessoal.